Com o objetivo de ressaltar a importância do esporte na escola e valorizar o respeito mútuo, tendo como principal direcionamento a Copa do Mundo deste ano, a Unidade Escolar Raquel Magalhães realizou nesta manhã uma cerimônia na quadra coberta da escola. De início, os alunos fizeram a entrada das bandeiras. Logo após, as turmas estiveram representando várias delegações. Isso foi um projeto da professora Ruth com o professor Elton, que são professores de educação física. Pensaram na ideia da Copa e fazer algo diferente com os meninos, né? E elaboraram um projeto usando todos os países que vão participar da Copa do Mundo. E aí a gente formou turmas, cada turma representando um país que vem jogar aqui no Brasil. E aí esses jogos vão acontecer a partir de hoje à tarde, já tem Costa do Marfim contra um outro país que eu não lembro agora. Então hoje foi a abertura e a partir da tarde já inicia a nossa Copa. Vai do dia 3 até o dia 7 de junho. Este evento marca a integração dos alunos nesta escola, nas atividades escolares. Para a festa ficar bonita, alunos do projeto Mais Educação fizeram uma apresentação. A Copinha do Raquel contou com a participação de alunos dos turnos manhã e tarde. Durante essa semana, acontecem os jogos escolares. O projeto foi desenvolvido por professores de educação física. A gente tentou dividir por faixa etária para não tornar o disputa injusto. Então dividimos em três chaves, chave A, B e C. Então existe o confronto entre os grupos, como a Copa do Mundo, sai o semifinalista e no sábado vai culminar com as finais. E os professores também vão jogar na final? Vai ter a final do time, a seleção dos professores, né? Seleção dos professores contra a equipe campeã dos alunos. Tá? Para interagir, uma forma de a interação entre o corpo docente e o discente. Essa temática que está muito em alta agora, os alunos não podem ficar fora disso, né? E usar isso na escola é uma forma de motivação para eles participarem mais, né? O incentivo ao esporte, principalmente o esporte educacional, onde não só a competição é o principal objetivo, mas sim a educação, o respeito ao próximo, né? O jogo limpo, fair play, certo? Então, esse projeto, além do jogo, traz a dança, a cultura, né? O conhecimento sobre os outros países, onde todas as disciplinas estão envolvidas, não só a educação física. O evento contou com a participação da gerente de educação da primeira GRE, professora Fátima Silveira, representando o governo do estado. Essa copinha do Raquel, o esporte é educação, o esporte é lazer, e a gente viu o compromisso da direção, o grupo de professores, e para mim eu fiquei muito feliz por essa iniciativa da direção dessa escola. Nossa escola Raquel Magalhães, ela é tradicional, e como governo do estado, o senhor Antônio José de Moraes Souza, junto com o secretário doutor Alano Menezes, nos próximos dias eles virão para inaugurar essa grandiosa obra que foi feita aqui com essa quadra coberta, que os alunos vão ter a oportunidade durante a semana fazer o que eles gostam, que é o esporte.